Supermodel and mommy. Amnesty International got Bangkok to Montauk on lock. Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous. O seu fã DJ é terrorista, mulher. Vira bundinha com os crimes. Vai mexer na bunda, joga no TikTok. Faz videozinho dançando que a galera se envolve. Faz videozinho dançando que a galera se envolve. O seu tom DJ, esse cara é muito forte. Pra você mexer a bunda, tu tá ganhando hip hop. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. O seu tom DJ, esse cara é muito forte. Pra você mexer a bunda, tu tá ganhando hip hop. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. O seu bom DJ, esse cara é muito forte. Empina o rabetão, deixa a calcinha mostra. Empina o rabetão, deixa a calcinha à mostra. Depois vem que nós te soca, vem que nós te bota. Vem que nós te soca, vem que nós te bota. Vem que nós te soca, e aí, Coringa do Sul? Vem que nós te bota, vem que nós te soca. Vem que nós te bota. Empina o rabetão, deixa a calcinha mostra. Empina o rabetão, deixa a calcinha à mostra. Pra você mexer a bunda, tu tá ganhando hip hop. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. Vai mexer na bunda, é bola no TikTok. O seu bom DJ, esse cara é muito forte. E aí, Coringa do Sul? Mais revoltado que nunca. O seu tom DJ é terrorista, mulher. Vira bundinha pros crimes.